Salve, salve! Estamos na área aqui na sua sexta-feira com o nosso Onda Esporte. Onda Oeste. A partir de agora, você acompanha Onda Esporte. Os principais destaques esportivos da região, de Minas, do Brasil e do mundo. Onda Esporte. Oferecimento Cogil Materiais de Construção em Piuí. Olá, meus queridos. E aí, tudo bem? Suas maravilhosas na audiência aqui do nosso Onda Esporte. A partir de agora, entrando no ar nesta sexta-feira. Hoje, calendário registrando 3 de março de 2023. E o tempo não para. Vambora, tocando nosso barquinho e carregando nosso piano. Pois é, hoje sextou, né? Nosso último Onda Esporte da semana. E deixa eu dar aqui o meu muito boa tarde para Roseli Amorim. Oi, Rô! Boa tarde para você. Olá, Gabs. Boa tarde. Boa tarde, pessoal. Muito bom estar aqui com vocês. Pois é, a partir de agora a gente conta com o oferecimento da Cogil Materiais para Construção e Acabamento. Para você, meu amigo, que tá aí, ó, com aquela reforma. A gente sabe que é pesado. Construir não é fácil, não. Ainda mais aqui nesse Brasilzão, viu? É difícil. Mas, quando você tem uma loja aí, ó, no poste da Cogil Materiais para Construção e Acabamento, fica mais fácil, né, Roseli? Com certeza. Do começo ao finalzinho, ao encerramento da sua obra, com certeza fica bem fácil se você for lá na Cogil e conhecer tudo que a Cogil tem para te oferecer. É isso mesmo, loja ampla, bacana, bonita, tem um pessoal gente boa também, que realmente entende ali do que está vendendo, que realmente entende do produto, crediário facilitado e tem todo um know-how no mercado também, atendendo Piuí e toda a região. A entrega é rapidinha. É Cogil Materiais para Construção e Acabamento, parceira de quem está construindo, de quem está reformando e parceira também aqui da nossa Onda Oeste Multiplataforma. Roseli, hoje nós temos aqui um programa especial e temos um convidado gente boa, é sempre muito maravilhoso quando ele está aqui, tira um tempinho lá para vir trocar uma ideia com a gente, né? É isso mesmo, é o Sensei Hernani Melo, técnico, que vai nos falar sobre o campeonato, a primeira etapa do Campeonato Mineiro de Karatê 2023, que vai acontecer aqui em Piuí no domingo. Boa tarde, Hernani, seja muito bem-vindo, muito bom receber você aqui. Boa tarde, Roseli. Boa tarde, amigos da Onda Oeste. É sempre um prazer estar aqui, falar com vocês e trazer as notícias do esporte karatê para todos os ouvintes, né, para toda a cidade de Piuí. É isso aí, Hernani. Então, essa primeira etapa é a primeira de 4 antes da final que acontece em Uberlândia, é isso? Exatamente. Mais uma vez, né, nós tivemos a satisfação de poder estar sediando uma etapa do Campeonato Mineiro de Karatê. São 4 etapas, essa é uma delas, né, aqui em Piuí. A próxima será em Santa Luzia, posteriormente em Pedra Azul, e tem mais outra etapa que realmente eu não me lembro agora, tá? Mas são essas etapas que irão selecionar, né, os atletas. 4 atletas de cada categoria estarão classificados para a grande final do Campeonato Mineiro, que será realizado no início de junho, se não me engano, 1, 2 e 3 de junho, na cidade de Uberlândia, no Praia Clube. Sim, Hernani, as categorias que irão ser disputadas aqui nesta primeira etapa são as de sempre, é o comitê? Exatamente, as categorias já são padrões, né? Sim. As modalidades são kata e comitê. Kata é aquela coreografia de golpes que a gente já assiste, já vê nas imagens aí, né? Uhum. E depois o comitê é a luta propriamente dita, né? E infantil, feminino, masculino e feminino, adulto, infantil, todas as categorias a partir de 5 anos de idade. Certo. Quantos atletas aqui de Piuí irão participar? Olha, a nossa academia, ela está indo com 37 atletas. É um número realmente significativo, né? E claro que naturalmente a gente espera conseguir pódio, colocar esses alunos no pódio, né? Quando eu falo pódio, é ali o primeiro, segundo e 2 terceiros lugares, né? Não há disputa de terceiro lugar. Automaticamente os dois terceiros estão no pódio. E assim conseguir, naturalmente, classificar 4 em cada categoria e naturalmente, levá-los para a grande final em Uberlândia. Certo. A gente estava conversando aqui em off, Hernani. Eventos como este, de esporte, é muito bom e também movimenta bastante a economia da cidade, não é mesmo? Sempre eu falo isso, né, aqui, né? Eu venho e bato na mesma tecla, né? O investimento no setor esportivo, ele é muito importante, né? A gente tem notícias aí que o nosso ginásio municipal aqui em breve vai entrar em reformas, isso é muito bom, né? Movimenta a economia, traz divisas para o município, né? É o setor hoteleiro, são os restaurantes, são os postos de gasolina, enfim.
né? É o que a gente fala do turismo provocado, né? Então a gente acredita muito no ainda mais que a gente tem uma região propícia, né? E o Lago de Furnas de um lado, do outro a Serra da Canastra, tanta coisa que pode ter vinda para Piuí e ser praticada e desenvolvida, e naturalmente os recursos, né, vão chegando, vão entrando em nossa cidade. É isso aí. Você disse sobre o polo esportivo que ainda não pode, né, receber eventos como esse, porque ainda vai passar por esta reforma que é necessária. E onde então que será este evento no domingo? Este evento no domingo, dia 5 de março, a partir de 8:30 da manhã, será no ginásio da sede campestre do Piuí Tênis Clube, com entrada franca, aberto a toda a população de Piuí, para ir prestigiar os nossos atletas, poder ver os seus filhos, poder ver os alunos aqui de Piuí disputando e lutando com várias academias de várias cidades do estado. Tá certo. A gente, o ano passado, a gente falou com você aqui algumas vezes e os atletas de Piuí estão sempre saindo muito bem, né? Estão sempre bem preparados para poder fazer bonito aí num evento como esse, né, Hernani? Hoje eu não é só o karatê, e a gente vê outras modalidades de Piuí dentro desse mesmo segmento. Não é só o esporte de karatê, você ficar fazendo as aulas de karatê. Hoje tem um trabalho de preparação física, um trabalho de nutricionista, de fisioterapia, de personal, né? Então nós já estamos fazendo isso com os nossos alunos. E também temos uma assessoria da Sensei Nicole Mota, de uma academia do estado de São Paulo, que realmente é referência no país. Então a gente tem essa assessoria virtual e às vezes presencial, e não era de se esperar outra coisa. O nível técnico está crescendo bastante e nós já estamos colocando alguns alunos aí já nas seletivas para a formação da seleção brasileira. Isso é muito bom, né? Isso leva o nome de Piuí, né, para outros horizontes, né? Certo. O ano passado a gente teve aqui a final do campeonato nacional. Não, o ano passado foi a Copa Brasil, né? Foi um evento aberto que trouxe atletas de 11 estados, né? Sim. Então foi assim, foi no finalzinho da pandemia, embora a gente não sabe quando acabou a pandemia, né? Isso. Mas foi assim muito significativo, realmente movimentou muito a cidade. E foi uma etapa do Nacional e que realmente foi muito, muito proveitoso. Tá certo. Eu sei, Hernani, que desta vez a Prefeitura Municipal de Piuí está apoiando, e eu gostaria de saber de você sobre os patrocínios, se está tendo um apoio, como que está esse ano? Sim, Roseli, não é nada fácil, sempre a gente está na luta, né? Mas nada nessa vida é fácil, né? Mas sim, a Prefeitura ajudou bastante dessa vez, como de outras vezes também já tinha ajudado, né? E com esse apoio nós conseguimos montar uma estrutura diferenciada de outras etapas, de outros eventos. Nós vamos ter no ginásio da sede campestre, né, nos arredores do ginásio, montamos 400 metros de tenda, vamos ter estandes onde serão disponibilizados a praça de alimentação, vai ter a parte comercial dos materiais esportivos, queijos, doces, produtos típicos da região. Sim. Isso eu acho que agrega valor ao evento, né? Isso com certeza valoriza, né? E também vamos ter aí a presença da banda musical do 12º Batalhão da Polícia Militar, 12º Batalhão de Passos, né? Estará presente também, né, para, claro, vai abrilhantar e participar com as suas canções, né, mas no ponto solene, que é o hino nacional brasileiro, vai ser apresentado aí pela banda da Polícia Militar de Minas Gerais. Eu já tive a oportunidade de assistir, são muito bons, a banda toca músicas lindíssimas, além do hino nacional, são, nossa, muito bom, parabéns aí por ter este acréscimo aí, né, para engrandecer mais o evento aí que vai ter. E então, quantas cidades estarão participando? Nós fechamos ontem, se não me engano, a relação das cidades. Fechou com 29 clubes participantes.
São 29 cidades diferentes, 29, então. Exatamente. E cada um com um número grande de atletas. Tem academias, por exemplo, vou te dar um exemplo de Sacramento. Sacramento está vindo com 35 atletas, né? Sim. Tem cidades que vêm com um atleta, outros com 10, 15, 20. Então, assim, é muito diferente de uma para outra, né? Belo Horizonte está vindo também com um ônibus de Belo Horizonte. Enfim, tá, movimentou bastante o setor hoteleiro da cidade, a gente percebe isso, o setor das acomodações, né, da cidade. E bastantes participações, né? Até ontem, se não me engano, 398 inscrições. Até olha o dia só. Junto, né? E você disse, por favor, quantos atletas de Peruíbe são? 30? 37 atletas 37. Da minha academia. O Hernani, eu acho legal quando acontece de o evento ser sediado na própria cidade, porque também ajuda aí os parentes lá a torcer, né, assistir, vibrar também ali com as vitórias e tudo mais. Pessoal que tanto sai, né, às vezes vai viajar para outros lugares para participar, né, de alguns torneios e tudo mais. Agora, dessa vez, vai ser realizado aqui, então é um privilégio, né, aqui para Piuí, para os pais e para os parentes, enfim, para os amigos também poder ir lá fazer aquela torcida. Exatamente, é um privilégio, né, porque se você for deslocar para outra cidade, além dos custos, né, que tem de hotel, transporte, alimentação, né, tem esse desgaste. E dessa vez está sendo feito aqui, o vovô, a vovó, o titio, os parentes, todo mundo pode ir lá prestigiar, acompanhar, e realmente é isso que eles precisam também. Eles querem mostrar, né, para os familiares o que está fazendo, como está fazendo, e as crianças se sentem, os jovens se sentem valorizados quando tem esse retorno da família. É muito importante que os pais, que os familiares, que os responsáveis possam ir, possam estar presentes, e tem que ir junto, porque simplesmente deixar a criança, não só o karatê, qualquer esporte, simplesmente praticar, não funciona, vai durar um tempo e não vai virar, né? Então é muito importante que eles vistam a camisa, né, para que essas crianças se sintam importantes. Só pegando uma deixa sobre a banda da polícia, é isso também. São referências, são valores que eles pegam como referência da disciplina, né, que a gente sabe que a polícia tem. Então eles se sentem valorizados, se sentem estimulados. É isso que, se a gente não está estimulado, a gente não faz nada, né? É verdade. E esse evento vai contar com alguma cota de patrocínio, alguma coisa assim? Ou você vai levar só os patrocínios que tem mesmo na... Realmente eu comecei a responder para a Roseli e não concluí, né? A prefeitura realmente ajudou muito, né, o evento, apoiou bastante em vários setores que nós realmente estávamos precisando, e o comércio também local, né? São várias empresas aqui da cidade que abraçaram essa causa, e dessa forma nós podemos fazer toda a logística, a infraestrutura para ajudar a federação, porque é a federação que realiza e organiza, e dessa forma trazer esse evento para Piuí. Graças à prefeitura, graças ao apoio do comércio local, né, e a gente conseguiu fazer. Então, se tiver alguma pessoa interessada em comprar alguma cota de patrocínio, pode procurar vocês aí, nós temos as cotas ainda. Claro que toda ajuda é muito bem-vinda, né? Tivemos que enxugar algumas coisas, né, porque não é nada fácil você realizar evento, né? Mas temos algumas cotas disponíveis, é só entrar em contato comigo. E tem vários preços, vários né, valores, enfim, estamos abertos. Então tá, é isso, show de bola. Vamos para um comercial agora, isso? Vamos fazer um intervalo comercial e a gente volta rapidinho, Roseli, com mais informações aqui, ó, desse evento que está chegando aí, que vai com certeza fomentar aqui, né, todo o turismo da nossa Piuí e de toda a região também, tá? E convidar a galera, o Hernani, já de todo mundo que está ouvindo a gente da região aí, se vocês quiserem virem prestigiar esse evento aí, que vai ser sensacional. Várias pessoas de várias equipes, né, de várias cidades se encontrando aqui em Piuí. E é bom a gente, né, assistir e apoiar esse evento, tá bom? Daqui a pouquinho, depois do intervalo comercial, a gente volta com o Hernani aqui, o nosso sensei, e a Roseli Amorim, e você, claro, aí, que é motivo de muito orgulho pra nós, a sua audiência. Onda Oeste. Pois é, estamos de volta na sua Onda Oeste com a nossa Onda Esporte, no oferecimento sensacional aqui da Cogil Materiais para Construção e Acabamento, já em reta final aqui, ó. Onda Oeste.
Pois é, hoje nós estamos recebendo aqui o Sensei Hernani e ele tá falando um pouquinho pra gente desse evento que vai acontecer, né? Vai ser sediado aqui em Piuí, tem Piuí como a sede aí, enfim, né? Vai, aí vem um monte de pessoas, de grupos de fora, né? Vai ser uma festa legal pra caramba, além dali dos prêmios e tudo mais, da premiação, né, Roseli Amorim e Sensei? É isso mesmo, então, Hernani, vamos falando aqui. É, você disse aquela hora sobre o pódio, né? É, qual a importância, então, dos atletas de Piuí estarem lá no pódio, né? São classificados, como que é o andamento? Então, lembrando que essa é uma etapa estadual, posteriormente nós teremos as etapas nacionais. E tudo é passo a passo, degrau a degrau. Né? Como eu disse, claro que todos querem ganhar, né? Todos querem ser campeões, mas o objetivo é que esses alunos estejam no pódio, porque naturalmente o pódio classifica esses alunos para a final, né? E como eu disse, é passo a passo, passa na etapa, da etapa esses alunos irão para a final do Campeonato Mineiro, lembrando que são 4 cidades que sediam as etapas, né? 4 cidades, mais vezes 4 alunos no pódio, 4 vezes 4, 16. Naturalmente, teremos 16 atletas em cada categoria. Na final, dos 16, os 9 primeiros colocados estão automaticamente classificados para integrar a seleção mineira de karatê, que vai representar o estado de Minas Gerais nas etapas nacionais, que acontece aí, que está acontecendo a partir de hoje. Hoje é a primeira etapa do nacional, né? O calendário é apertadíssimo, né? Hoje acontece em Caucaia, no Ceará, né? Muito provavelmente nós iremos, a equipe de Piuí irá priorizar a etapa de Goiás, né? Por uma questão de facilidade em termos, acho que é mais próxima para nós, né? Então, a gente espera colocar o maior número de atletas de Piuí na seleção mineira e depois cumprir naturalmente o passo a passo, até chegar na grande final do Campeonato Brasileiro, que digamos assim, a cereja do bolo, né? Com certeza. Hernani, e como teve um evento aqui, a Copa Brasil aqui em Piuí o ano passado, o que você tirou deste evento para melhorar neste que vai acontecer agora domingo? Sim, são muitas coisas, Roseli, é um eterno aprendizado, né? Cada item, cada detalhe que você viu que não funcionou, que precisa ser melhorado, né? Mas fica a certeza, sim, que valeu a pena, né? Que no final você olha no rosto dos seus alunos, né? A motivação, o incentivo, o entusiasmo, né? Esse ano, com 2 meses de antecedência, todos estavam extremamente eufóricos, já comentando e falando, né? Que queriam participar. São detalhes, são os mínimos detalhes para ajustar, para tentar melhorar, para tentar agregar. Volto a falar da banda novamente da polícia, né? Foi um plus a mais, né? Sim. Para que pudesse, né? E são essas coisas que a gente vai melhorando passo a passo, né? Quem sabe num próximo evento nós colocamos aí uma transmissão ao vivo, tentamos dessa vez, mas como eu disse, tivemos que enxugar aí os patrocínios, né? E o primeiro a ser cortado realmente foi a transmissão ao vivo, mas num próximo evento nós tentaremos, e assim, essa é a vida, melhorando passo a passo. Tá certo. Hernani, nos fale quais são as cores, a ordem das faixas do karatê? Para o treinamento, isso aí entra em questão de estilo, isso é um pouco complexo, né? Para a prática dentro da academia, para o aprendizado, tem algumas mudanças de escola para escola, de estilo para estilo, tá? Basicamente seria isso, né? A faixa é para te motivar, para estimular, né? Uhum. Para te melhorar o seu nível, medir o seu nível, digamos assim. Dentro da academia. Basicamente, a nossa escola, a gente segue a graduação ali das faixas azul, vermelha, amarela, laranja, verde, roxa, marrom e depois a preta, tá? Isso é para o aprendizado. Nas competições é diferente, não, só se usa a faixa vermelha e a faixa azul, né? Esse é regulamento internacional. E dessa forma, a arbitragem, o público, a televisão, ela consegue uma melhor visualização, né? Porque hoje o esporte é muito rápido, principalmente nas categorias de menos peso. Então você consegue visualizar melhor o atleta que está de azul, o atleta que está de vermelho. Faltou água aí, né, Hernani? Me perdoa. Não, tá ok, agora tá indo. Mas é isso, então você consegue ter uma melhor visualização
E assim o público consegue apreciar melhor o evento. A questão, essa questão aí das cores das faixas seria tipo a cor da camisa do jogador de futebol, digamos assim? Exatamente, exatamente. Ah, tá. E hoje o esporte mudou muito, né? Na minha época realmente era apenas o kimono e a faixa, né? Hoje não, hoje você tem um protetor de pezinho, de espuma injetável, da mesma forma protetor de tíbia, protetor torácico, luvas protegendo as mãos e protetor bucal, né? Então, assim, hoje o esporte está priorizando muito pela segurança dos seus praticantes, né? Antigamente era o esporte era de uma forma mais bruta, mais grossa, né? Hoje, realmente, é a parte esportiva mesmo. É mais, né, técnico, né, digamos. É mais técnico. E para chegar na seleção brasileira, é muito complicado, é muito rigoroso? Como é que é esse passo a passo até você chegar lá? Porque seleção brasileira seria o quê? O pódio da conquista de um... Sim, seleção é o ápice, né? O sonho de qualquer atleta em qualquer modalidade, né? É a maior campeonato de karatê. Os campeonatos eles vêm, o campeonato mundial, depois os pan-americanos, sul-americano, né, os nacionais, depois os estaduais, os regionais, depois os internos, né? É o sonho de todo mundo, a seleção, né? Mas hoje, como tem muitos praticantes, é como futebol, você chegar numa seleção brasileira é o sonho, mais é ou o menos sonho, né? e não é nada fácil. Hoje, como eu disse anteriormente, todos os atletas estão dedicando muita gente, de 10, 12 anos já tem preparador físico, nutricionista, né? Então já leva a coisa muito a sério desde cedo, né? É muito difícil você com 18, 20 anos falar, vou começar. É tarde. Não que não possa, de forma alguma. Qualquer idade você pode começar. Mas para ser atleta é muito diferente. Né? A gente fica vendo a evolução, a questão do esporte, né? Hoje a gente está muito estamos muito evoluídos aí em relação a... Vou tirar um exemplo aqui do futebol. Na época que o Pelé jogava, né, ele foi o melhor de todos, Maradona, melhor de todos. E hoje nós temos aqui, por exemplo, Lionel Messi, que está vivendo uma situação totalmente diferente. O Cristiano Ronaldo, por exemplo. Porque o futebol muda, né? Foi evoluindo e hoje é muito mais complicado, né, de você fazer aquele futebol de dribles, de chegar ali no gol. E eu acho que a mesma coisa acontece aí também no karatê, né, Hernan? As coisas, ó, equipamentos, igual você tá falando, tem todo ali um staff por trás para cuidar não só da carreira do atleta, mas também da própria forma física, né? Exatamente. Hoje as modalidades estão assim, essa parte científica, né, a parte da educação física aí evoluiu muito. Então eu creio que graças aos próprios praticantes ali, que foram buscando conhecimento científico, indo para as faculdades, as universidades, foram estudando. Hoje eles estudam um músculo que você vai usar em determinado movimento, que você vai trabalhar, você vai fortalecer. Às vezes você está tremendo, você está balançando numa transição, numa angulação diferente que você vai fazer. Então é músculo por músculo, assim, é absurdo, né? Todos os detalhes, isso em todas as modalidades. E aí, através disso, vai afunilando o negócio. Sim, também, né, Hernan? É como na natação. Vai ficando mais difícil. Sim, é como na natação. Às vezes, uma braçada define uma medalha olímpica, né? Então, é questão de fração de segundos. Sim. Hernani, dessas cidades, dessas equipes que irão vir participar aqui em Piuí no domingo, tem algum, assim, mais preferido, mais que tenha... Nesses outros campeonatos que foram sempre ganhando e tal? Sim, tem aqueles que são já vistos, né, como os favoritos das categorias, né? Realmente teremos aqui a presença de alguns atletas que já estão na seleção brasileira, que são naturalmente de Minas Gerais, né? Eles estarão aqui participando. São atletas que já têm vaga na seleção pelo ranking, né? Sim. Aí entra outra forma de classificação de convocação. Então, esses atletas realmente já são... Nós teremos aqui de Piuí um, o próprio Lucas Landim, meu aluno, que esteve aqui, né? Ele já vai pegar uma categoria muito difícil, se não me engano, a categoria dele tem 18 atletas aqui. Olha em Piuí, só, né? E não tem nada fácil. Olha, eu te dou um exemplo pelo Lucas Landim. Ele foi campeão brasileiro, né? Com muitos méritos. E um mês depois ele foi aqui em São João Batista do Glória. E ele competiu com um campeão brasileiro do ano anterior.
Né? Então, assim, é muito acirrado. Não tem nada fácil para nenhum deles. Sim. Né? Então não tem como no futebol ter um atleta favorito. Não. Naturalmente tem os favoritos, né? Mas, assim, é muito difícil. Não tem, né? Às vezes, um regulamento, se o atleta é mais inteligente para analisar, interpretar o regulamento, né? É como o futebol. Volta o futebol de novo. 44 segundo tempo. Aí cai no campo e tal. Né? E é o esporte. Né? É o esporte. Né? E sabe usar o regulamento a seu favor, né? Tem isso também, né? Mas nem sempre os campeões também perdem. É, isso mesmo. É isso aí. Como é que foi? Só um minuto, como é que foi feito o processo para que Piauí fosse a sede desse campeonato? Olha, no início do ano tem as assembleias, né? A Assembleia da Federação Mineira de Karatê, e naturalmente ali é escolhido as cidades, né? Que se candidatam, que se propõem a sediar os campeonatos. E a Federação Mineira nos procurou para que nós pudéssemos ser uma das sedes, visto que a gente já está realizando há bastante tempo eventos em Piauí, sempre Piauí é visto com muito bons olhos. É muito fácil chegar em Piauí, né? Nós estamos bem no centro, né? Diferente de outras cidades que realmente estão mais longe, por exemplo, Pedra Azul, uma excelente cidade, mas está, se não me engano, 14 horas aqui. Então, realmente é difícil, né? Toda essa logística. E Piauí que é fácil, o Triângulo Mineiro chegar aqui, pessoal de Ribeirão Preto, Belo Horizonte, né? Tudo é muito fácil. O Triângulo Mineiro é muito fácil chegar aqui. Então, é uma cidade muito, muito desejada, né? Digamos assim, pelos praticantes. Por tudo, né? Por também tudo. Uma cidade por linda, região maravilhosa, né? Hernani, para encerrar, então, eu gostaria que você fizesse o convite a todos para participar, então, assistindo, já que é uma entrada franca, a pessoa não vai gastar para entrar, dessa primeira etapa do Campeonato Mineiro de Karatê 2023, que acontecerá, então, no domingo, aqui em Piauí. Fica aí o convite, né, para todos os ouvintes aqui da Rádio Onda Oeste, para que estejam nesse domingo, 8h30 da manhã, pontualmente, né? Eles são muito criteriosos com relação a horários, e porque a gente pretende começar o campeonato a partir das 9 horas da manhã, para terminar o mais cedo possível, porque as pessoas precisam pegar a estrada, ir para casa com segurança, né? Chegar em casa o mais cedo possível. E que todos os piauenses estejam lá presentes assistindo esse evento. É muito importante para os nossos jovens, para os nossos praticantes. E com certeza vocês terão um domingo diferenciado e muito agradável. Na sede campestre do Piauí Tênis Clube, o ginásio poliesportivo, na Avenida Francisco Machado, no bairro Aeroporto, número 900. É isso aí, eu agradeço vocês por estar aqui, pelo convite, e mais uma vez que todos possam estar presentes neste evento. Nós que agradecemos, Hernani, e sucesso sempre aí, com muitos atletas participando aí, levando o nome de nossa cidade longe. Muito obrigado. É isso aí. Ô, Hernani, então é isso, cara. Muito obrigado por você tirar esse tempinho para vir cá trocar uma ideia com a gente, passar mais detalhes a respeito desse evento aí. Desejo para os alunos lá da Coreocan muito sucesso, que seja um sucesso realmente aí, que subam ao pódio, né? Que faça aí boas lutas. E desejo também que o evento tenha o sucesso almejado também, tá bom? Muito obrigado. Valeu, grande abraço para você que acompanha aqui a nossa programação do nosso Onda Esporte. A gente fecha por hoje, Roseli, mas segunda-feira estaremos de volta aqui trazendo muitas novidades do esporte para todos vocês. Valeu demais! É isso mesmo, tem jogos no final de semana, né, Gabriel? E a gente traz aí os resultados para vocês. Valeu, Gabriel, muito obrigada, ótimo final de semana a você e a todos vocês que estão aí nos acompanhando. Não se esqueçam de ir lá na sede campestre do Piauí Tênis Clube acompanhar esta primeira etapa do Campeonato Mineiro de Karatê. Valeu demais, galerinha, forte abraço a vocês, bom final de semana, aproveite bastante, tá? A segunda-feira voltamos a partir do meio-dia e meia aqui na Onda Oeste no oferecimento da Cogil. Próximo na parada é André Pança. Onda Oeste. Você ouviu Onda Esporte. Oferecimento Cogil Materiais de Construção em Piauí.